deixar uma tradição encontrada em óbitos há mais de 10 anos, há mais de uma década, e aqui acontece. E nos últimos anos vai reforçar uma estratégia que temos vindo a desenvolver. A estratégia do óbitos vila literária é mais do que isso. É uma estratégia de afirmação de óbitos enquanto um centro de conhecimento, enquanto um centro de reflexão, enquanto um centro de apresentação de ideias, de pensamento novo e de algumas soluções. O IPI vem nessa sequência e este ano com um tema muito interessante, um tema que é todos sentido, pensado e refletido, cenários europeus. Que Europa tivemos, que Europa temos, que Europa podemos ajudar a construir, ou como é que a Europa se pode afirmar no contexto mundial. São temas, são conversas que aqui vão ser desenvolvidas, que nos interessam, mais do que refletir e debater, é podermos pensar soluções. Este tema que hoje começamos é um tema que se insere nas preocupações e nos planos de desenvolvimento científico do Instituto e que tem a ver, naturalmente, com aquilo que é uma questão estratégica para a Europa, que é justamente o seu futuro. Ao longo destes anos, o Instituto definiu como uma das suas linhas de investigação a crise europeia, as questões levantadas pela crise europeia, e agora que a Europa começa, unidamente, a sair desta crise, naturalmente que se perfilam os desafios pós-crise. E são esses desafios que nós, nesta sessão, queremos, sobre esses desafios que nós queremos debater. Desafios que se colocam no plano interno, desafios que se colocam no plano económico, desafios que se colocam no plano internacional, e este espaço é um espaço magnífico para, com alguma reserva, algum recuo do início da cidade, na tranquilidade de Óbidos, podermos debater, podermos refletir e, naturalmente, isso é para nós um grande prazer.